Yeah. Pior que eu nem sei se o microfone desse tá bom. Acho que tá, né? É, então o OBS Studio pra mim tem menos lag, sabe? É, então de boa. Eu quero ganhar, eu quero ganhar, eu quero chegar em primeiro lugar. Eu não quero lag não, cara. Agora vai, tá lisinho agora. Se tiver alto demais, tu me avisa que eu abaixo um pouco. Então, eu tava dando uma treinada off-stream, né? Eu peguei um tempo mó bom, meu, na primeira corrida, numa volta aí. Fazer duas runs hoje.
Ai, meu Deus, quanto é isso? Oxi.
Acertar, acertar. Ele bater na parede, o que é, né? Eita. Ah, peguei de lado. Ah não, você é da mãe. Então galera, geralmente eu faço minhas runs bem quietinho porque eu me distraio muito facilmente, moro? Mas se eu falar já era. Fiquei em modo foco. Mas também esse jogo aqui, se tu não tá olhando pra tela, já era. Perdeu.
odeio fase de praia, mas essa aqui é da hora. Eu vou rapidão. Olha. Esse aqui é o... é a fase do arregaça-dedo. Fazer as curvas tem que arregaçar o dedo. Uma vez que eu acerto aquele push. Freada ali. Meu Deus.
minha sorte é essa. Nunca vi isso. Sai. Nossa, sofri. O dedo não tá funcionando. Caramba. Igual o Grace Peach ali agora. Thank you.
Oi? Não consigo escutar. Esse fone tampa minha orelha. Peraí. Ah, tá, tudo bem. Pode ser. Essa fase é muito chata. Acredito. Próxima morra de choque. Agora, meu Deus. Meu Deus. Quase me empatam aí. Nossa, tempo horrível.
Ai, caramba. Soltei o... Soltei o controle. Achei que era a última volta. Ah, engraçado. Tentar fazer o bug na live de novo. Sempre erro, mas... Não custa nada tentar. Custa, né, meu tempo. Tem um dia que eu acerto. Tá bom, desisto agora. Essa foi a última vez. Peguei estrela agora que eu vi. Meu Deus. Cara. Não acredito nisso. Já foi pior. All right.
Achei que eu tinha especial aí. All right.
Da hora. Engraçada.
vindo. É meu. Caramba, eu ganhei, velho. O Razer foi 27, mas foi 25. Meu Deus, isso é muito sofrimento, cara. GGWR.